Homens que trabalham na construção do elevado da Estrada Dias Martins, em Rio Branco, puseram no lugar, na tarde desta quinta-feira 23, a primeira de 15 vigas de metal que estarão assentadas sobre os pilares da construção. O início da manobra em uma máquina pesada que fez a operação foi comandada pelo prefeito Tião Bocalon. Marca um novo momento na mobilidade urbana do município, da cidade de Rio Branco. A cidade de Rio Branco já tem 400 mil habitantes, uma cidade que já merece uma mobilidade bem melhor do que tem hoje. Infelizmente, aqui é um gargalo que a gente sempre soube, como ali também em frente à BB. São dois gargalos e o primeiro a gente vai resolver agora. Na verdade, a gente hoje está iniciando a montagem das vigas do vão central. Cada viga dessa aí, ela pesa em torno de 14 toneladas. E a partir de agora é seguir com a montagem das demais e vamos seguir fazendo a execução da laje e para posteriormente a gente conseguir ter condição de liberar o trânsito para passar efetivamente sobre o elevado.